já deixa o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações e vamos para o vídeo. No ar o programa Adoração e Louvor com o pastor Alejandro Bullion, que é peruano e desenvolve seu ministério há muitos anos no Brasil. O programa de hoje é uma de suas palestras proferidas em diferentes cidades do país. Por ser um programa de auditório e apresentado quase sempre à noite, a qualidade de som nem sempre é a melhor, mas é compensada pela importância do tema abordado. Adoração e louvor, com o pastor Alejandro Bullion. Vamos à leitura do texto bíblico, São João, capítulo 11, a partir do versículo 39. Então ordenou Jesus: tirai a pedra. Disse-lhe Marta, irmã do morto: Senhor, já cheira mal, porque já há 4 dias que ele está morto. Respondeu-lhe Jesus: eu não te disse que se creres verás a glória de Deus? Tiraram então a pedra. E Jesus, levantando os olhos para o céu, disse: Pai, graças te dou porque me ouviste. Aliás, eu sabia que sempre me ouves, mas assim falei por causa da multidão presente, para que creiam que tu me enviaste. E tendo dito isto, clamou em alta voz: Lázaro, vem para fora. E naquele momento saiu aquele que estivera morto, tendo os pés e as mãos ligados com ataduras e o rosto envolto num lenço. Então lhes ordenou Jesus: desatai-o e deixai-o ir. Esta história é a história da ressurreição de Lázaro. Como gostaríamos que Jesus estivesse presente esta noite aqui e pudesse operar o mesmo milagre que operou em Betânia, que pudesse ressuscitar algum ser querido que a morte nos arrebatou. Outro dia, fui testemunha do drama que um homem vivia. Ele dizia: pastor, não tenho mais vontade de viver. Eu quero que Deus recolha a minha vida. Toda a motivação que eu tinha para viver acabou. Meu filho de 16 anos, meu único filho, morreu. Morreu. Para que a vida? Para que todo o trabalho que eu tenho? Para que a casa que eu tenho, o carro que eu tenho? Já não tenho mais sonhos. Meu único filho morreu. E ele disse: pastor, o que me atormenta, o que me desespera, o que me deixa confuso, o que me faz sofrer, é que eu não sei aonde está meu filho neste momento. Alguns me dizem que é um espírito desencarnado que anda vagueando por aí, e que a paz de meu filho vai depender das obras boas de caridade que eu faça nesta terra. Outros me dizem que eu não devo sofrer, porque meu filho se desencarnou e está se reencarnando numa forma superior de vida e está mais feliz do que eu. Outros me dizem que se meu filho se portou mal, estará se queimando no inferno. Outros me dizem que se meu filho foi bom, estará no paraíso. E outros me dizem que se meu filho foi mais ou menos bom, deve estar no purgatório, tentando sair de aí para o paraíso. Onde está meu filho, pastor? Por que Deus o arrebatou de mim? Estarei pregando esta noite para alguém que perdeu um pai, perdeu um irmão querido, perdeu um amigo, perdeu a esposa, o esposo, perdeu o filho. E o que te perturba é a ideia de que você não sabe onde está. Você não sabe o que está ele fazendo neste momento. Está sofrendo? Está em paz ou não está? Você só tem 2 caminhos. Se você quer a resposta para saber onde está teu filho, onde está teu pai, onde está teu ser querido, você só tem 2 caminhos.
o procurar informações humanas, o que os homens pensam, teorias humanas, procurar teorias humanas, ou então procurar a palavra de Deus para ver o que Deus quer te dizer. Mas pastor, eu não acredito que a Bíblia seja a palavra de Deus. Bom, então aí eu te aconselho buscar alguém que conhece a Bíblia para pedir-lhe que te ajude a entender por que milhões de seres humanos no mundo acreditam que a Bíblia é a palavra de Deus. Agora, se você não acreditar que a Bíblia é a palavra de Deus, então você simplesmente vai ter respostas humanas, teorias humanas, ideias humanas. E geralmente ideias humanas não vão satisfazer você nunca. Eu prefiro esta noite abrir a Bíblia e dar-lhe respostas divinas através da luz que Deus me deixou aqui. Aonde vão os mortos quando morrem? Para entender aonde vão os mortos quando morrem, é preciso primeiro entender que aconteceu quando Deus criou o ser humano. Eu abro a Bíblia e no livro de Gênesis encontro o relato da criação, como Deus criou o ser humano. Eu não vou ler todo o texto bíblico da criação, seria muito comprido. Mas eu vou contar para vocês e vou desafiar vocês, porque eu sempre digo, não acreditem simplesmente porque o pastor falou, porque o padre falou, porque o bispo falou, porque o presbítero falou. Confiram se tudo aquilo que os líderes religiosos falam está escrito na palavra de Deus. Então eu vou desafiar vocês, que vocês quando tenham tempo agora, esta noite, antes de dormir, cheguem em casa, abram a Bíblia e leiam o capítulo 1, 2, 3 de Gênesis para ver o relato da criação. Mas eu vou contar agora aquilo que a Bíblia diz. A Bíblia diz que quando Deus criou o ser humano, criou primeiro um boneco de barro. Aí estava o homem, era um boneco de barro. Barro é barro. Barro não tem fome, não tem sede, não sente, não pensa, não odeia, não ama, não tem inveja, não tem cobiça, não sofre, não se alegra, não goza. Barro é barro. Barro é terra. Você pode pisar em cima do barro, barro é barro. O barro não vai ficar magoado porque você está pisando em cima dele. O barro não vai xingar você porque está pisando em cima dele. Barro é barro, barro não tem vida. Aí estava o boneco de barro. Agora a Bíblia diz que Deus soprou nas narinas do boneco de barro, soprou o sopro de vida, sopro. O sopro não tem vida, o sopro não sente, o sopro não tem fome, o sopro não tem dor, o sopro não se alegra, o sopro não pensa, sopro é sopro, sopro não tem sentimentos. Mas a Bíblia diz que quando o sopro de vida juntou-se com o barro, aí sim apareceu a alma vivente, a alma viva, o ser humano vivo. No estrito sentido bíblico da palavra, uma alma é uma pessoa viva. Uma alma é um ser humano vivo. Você é uma alma viva, eu sou uma alma viva. Assim, quando dizemos, no estádio haviam 40 mil almas, não estamos dizendo que haviam 40 mil espíritos desencarnados, eram 40 mil seres humanos vivos, porque biblicamente uma alma viva é um ser humano vivo. Agora apareceu o ser humano vivo. Adão, ser humano vivo, ele sim tinha fome, tinha sede, ele sim sofria, se alegrava, ele sim tinha sentimentos. Se você esbofeteasse no rosto, ele sim sentiria dor. Adão era um ser humano vivo. E o que acontece quando o homem morre? Vejamos, e agora vou ler, ao livro de Eclesiastes, no capítulo 12, no versículo 7, diz assim, que quando o homem morre, versículo 7,
o pó, o corpo, o barro, o pó, volta à terra, volta para a terra como era, e o sopro de vida volta para Deus que o deu. Quando o homem morre, o corpo volta para a terra de onde foi tomado, e o sopro de vida volta para Deus que o deu. Em outras palavras, quando Deus criou o ser humano, aí estava o corpo de barro, sem vida, sem fome, sem sede, sem calor, sem sentimentos. Deus colocou em suas narinas o sopro de vida, que sopro que também não tinha fome, não tinha calor, não tinha sentimentos. Mas quando se juntou o sopro de vida com o corpo de barro, o homem viveu. E o homem vivo, ele sim tem sentimentos, fome, calor, frio e tudo. Agora, quando o homem morre, diz a Bíblia, quando o homem morre, Deus faz tudo o contrário da criação. Na criação Deus fez. E quando o ser humano morre, Deus faz. O sopro de vida volta a Deus de onde saiu. E o corpo, o que acontece com o corpo? A gente leva o corpo ao cemitério, coloca num caixão, enterra. E se você abre um mês depois, é carne em decomposição. E se você abre 5 anos depois, é carne seca. E se você abre 50 anos depois, já é pó. E se você abre 500 anos depois, já é pó mesmo. A Bíblia se cumpre. O corpo volta para o pó de onde foi tomado, para a terra. E o sopro de vida volta para Deus que o deu. Ele recupera seu sopro de vida e já não tem mais ser humano vivo. Agora você vai me dizer, pastor, e o espírito para onde vai? Eu te pergunto, que espírito? Que espírito? Porque o homem só existe quando o corpo está juntado com o sopro de vida. Quando o homem morre, pelo que a palavra de Deus diz, o sopro volta para Deus e o corpo volta para a terra. E esse corpo que vai para o cemitério, ele já não sente, ele já não sofre, ele já não... Querem que eles leiam mais do que a Bíblia diz? No capítulo 9 do livro de Eclesiastes, no versículo 5 diz assim, escuta bem, porque os vivos, você e eu que estamos vivos, nós, os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma, nem tampouco terão eles recompensa, porque sua memória já é no esquecimento. Amor, ódio, inveja, para eles, para os mortos, já pereceram. Para sempre não têm eles parte em coisa alguma que se faz debaixo do sol. Tudo, versículo 10, que vier a tua mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças, porque ao sepulcro para onde tu vais, não há obra, não há projetos, não há conhecimento, não há sabedoria alguma. Queridos, não é o pastor Bulhão que está dizendo isso para vocês? Não é uma teoria de uma igreja? Não é uma teoria vinda ao lado de Buda? Não é uma teoria do Oriente? Isto é palavra de Deus. Quando o homem morre, seu corpo volta para a terra, e seu, o sopro de vida volta para Deus. Ele já não odeia, ele já não ama, ele já não sofre, ele já não sente dor, já não sente nada, já não existe mais. De tudo que acontece debaixo do sol, ele já não participa, diz a Bíblia, ele acabou. Pastor, quer dizer que no 1º de novembro eu não devo levar um ramo de rosas ao sepulcro de meu pai? Pode sim, mas não vai pensar que teu pai está
pensando, ah, qué maravilloso, meu filho se lembrou de mim, me está trazendo rosas. Não, porque o corpo de teu pai já não tem mais ideia de nada, já não sente, já não sofre nada. Então, por que vai levar rosas? É que vai te fazer bem a ti. Entende? Quando você leva, você, a saudade. Mas você fica falando diante do sepulcro, oh pai, que saudade você. Aí está falando sem motivo, porque o coitado teu pai já não está te ouvindo mais. A Bíblia diz que seu corpo já é pó, não sente, não sabe, não ouve nada. E o sopro? O sopro está em Deus. Mas pastor, não estou entendendo. E como e os espíritos? Esses espíritos. Você pode me dizer, pastor, eu conheço um amigo que foi a uma reunião, e numa reunião de espiritismo, com umas velas brancas e uma toalha branca, chamaram o espírito do pai de meu amigo, e o espírito do pai de meu amigo apareceu, e meu amigo falou com o espírito do pai dele. E agora, pastor, o que me diz? Eu não posso negar. Teu amigo falou com um espírito, sim. Mas não foi o espírito do pai dele. Porque quando o pai dele morreu, o corpo voltou para a terra e o sopro voltou para Deus. Mas então, com que espírito falou teu amigo? Eu vou abrir a Bíblia. No livro de Apocalipse, no capítulo 12 de Apocalipse, no versículo 7, se narra uma grande batalha que se realizou lá nos céus. Diz assim: houve uma peleja nos céus. Miguel, que quer dizer Cristo, Miguel e os seus anjos pelejaram contra o dragão. Também pelejaram o dragão e os seus anjos. Todavia não prevaleceram, nem mais se achou no céu o lugar deles. E então foi expulso do céu o grande dragão, a serpente antiga, que se chama Diabo e Satanás, o sedutor e enganador de todo mundo. Sim, foi atirado para a terra e com ele todos os seus anjos. E isso é palavra de Deus. Está aqui. Houve uma guerra nos céus e Lúcifer, o originador do mal, foi jogado para a terra com a terceira parte de todos os anjos dos céus que o seguiram. Agora minha pergunta é, o que que esses anjos de Satanás fazem hoje na vida? Ficam deitados, dormindo o dia todo? Não, eles têm que se ocupar em alguma coisa. Então se disfarçam de prato voador, chama? De ovni. Se disfarçam de chupacabra. Se disfarçam de saci pereré. Se disfarçam de mula sem cabeça e se disfarçam do espírito de meu pai, do espírito de meu tio. Mas não existe espírito de meu pai, porque quando meu pai morreu, a palavra de Deus me diz que seu corpo foi para a terra e o sopro de vida voltou a Deus. Não há espírito andando. Mas o Apocalipse me diz que um dos grandes enganos de Satanás nos dias finais, ele diz que o anticristo e os anticristos se vestirão até de anjo de luz. Porque o diabo, quando quiser arruinar tua vida, ele não vai vir dizendo, olá, tudo bom, amigão, eu sou o diabo, estou aqui para arruinar tua vida. Ele não vai fazer isso nunca, porque se ele fizesse isso, você vai correr, você nunca vai cair. Então ele tem que se esconder, ele tem que se disfarçar. E o apóstolo Paulo me diz que os anticristos dos últimos dias se vestirão de anjo de luz e farão obras prodigiosas.
E poderão até fazer obras de caridade, obras maravilhosas de bem. Não vai se apresentar como Satanás, vai se apresentar como um anjo de luz. Mas sabe onde nasceu a ideia de que quando você morre, em realidade não morre, sino que o Espírito sai para vaguear por aí? Sabe onde nasceu essa ideia? No Jardim do Éden. Porque Deus disse a Adão e Eva: não tocareis desta árvore, porque o dia que tocareis desta árvore, certamente morrereis. E aí apareceu o diabo disfarçado de serpente. E na serpente naqueles tempos era o animal mais bonito da criação. Ela não rastejava, não era nojenta como hoje. Tudo isso ela é depois do pecado. Tudo isso está escrito na Bíblia. Então o diabo se disfarçou na serpente e apareceu a Eva. E disse assim que Deus disse que não pode tocar essa árvore porque você vai morrer. E Eva disse, sim. E aí a serpente disse, não, não morrereis. Essa ideia de que quando o homem morre, ele não morre, ele sai para continuar vivendo, nasceu no jardim do Éden. Deus disse, morrereis. O diabo disse, não morrereis. E continua agora vestindo essa ideia de muitas maneiras. E lógico que há espíritos vagueando, mas não são espíritos dos mortos humanos. São espíritos de demônios que andam vagueando e têm que enganar a humanidade. Um dos últimos enganos do inimigo para nossa raça humana em nossos dias será a ideia de que quando o homem morre, não morre. Quando o homem morre, se desencarna e sai a vaguear por aí. E se reencarna em outras formas de vida. Ou então o espírito está por aí e você pode chamar o espírito e falar. E o inimigo vai bombardear você com essa ideia, através da novela, através do filme, através da revista, através do livro, através dos ensinos na faculdade, através de todo lado, através da piada. Ah, fulano morreu e seu espírito foi lá e tocou a porta do céu. Ele vai te bombardear. E a mídia faz o que quer. Agora, em que novela se fala do que a palavra de Deus diz? Ideias humanas, teorias humanas, mas não palavra de Deus. Por que o inimigo quer fazer crer ao ser humano que quando o homem morre, não morre? Por um simples motivo. Se o homem quando morre, não morre, em realidade se desencarna e continua vivendo, então para que você vai se preocupar em seguir a Jesus nesta terra? Para que você vai se preocupar em obedecer a palavra de Deus nesta terra? Porque você morre, não morre. Você se desencarna. Então, para que salvação? Para que Bíblia? Para que Calvário? Para que cruz? Para que morte de Cristo? Anulou todo o plano de salvação. Esta é a nossa única oportunidade, esta vida. Porque quando a esta vida acabe, quer dizer que os mortos nunca mais ressuscitarão? Ah, não, querido. Está você se perguntando no coração, pastor, eu perdi meu filho, quer dizer que nunca mais o verei? O verá, sim. O verá. Não porque eu o digo. O verá porque Deus te promete que você poderá ver seu filho novamente e abraçá-lo e viver com ele eternamente. Ah, pastor, essa notícia me alegra. Quero saber como. Muito bem. Eu vou te ler o que o apóstolo São Paulo escreveu na primeira epístola aos Tessalonicenses, no capítulo 4, versículos 16 e 17, diz assim: porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus e todos os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles entre nuvens para o encontro do Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. E isto
é palavra de Deus, não é palavra de um pastor. Jesus está voltando. E quando o arcanjo fizer soar a trombeta, ah, querido, escuta uma coisa: se você perdeu um ser querido, um filho querido, se você perdeu teu pai, se você perdeu um irmão amado, um amigo do coração, querido, escuta uma coisa: quando o arcanjo fizer soar a trombeta, os mortos em Cristo ressuscitarão. Deus devolverá o sopro de vida e do pó se formará novamente o corpo de teu irmão, de teu ser querido, de teu filho. Os mortos em Cristo ressuscitarão, e não ressuscitarão mais com câncer, ressuscitarão transformados, ressuscitarão completamente restaurados, e você poderá abraçar seu filho novamente e nunca mais se separará de seu filho por toda a eternidade. A saudade dói pelo ser querido que você perdeu. Ele já não sofre, ele já não pensa, ele já não sente. Você não precisa sofrer por ele, você precisa sofrer por você, porque você está vivo, você se sente, você se pensa. Mas você precisa se preparar para o encontro com teu ser querido quando Cristo voltar. Você precisa estar pronto naquele dia para ser arrebatado no ar e encontrar-se com o Senhor Jesus e viver com Ele eternamente. Os que morrem em Cristo não têm medo da morte. Eu dizia sempre isso na teoria, mas eu pensava, como será quando chegue a hora da morte? Porque eu vi meu pai, faltando um mês para ele morrer, eu entrei no quarto dele, o abracei e disse: pai, estou voltando para o Brasil. E a ciência médica dizia que meu pai não tinha mais tempo de vida, ele devia morrer em qualquer momento. Então, quando entrei a despedir-me dele, eu sabia que já não o veria mais nesta terra. E me deu um aperto no coração, porque eu pensava: pai, não vou te ver mais nesta terra. Este último abraço que te dou agora, porque quando eu voltar daqui a 2 anos, você não estará mais vivo. E meu pai percebeu isso e me disse: filho, por que está triste? Vai, feliz, volta para o Brasil. Continua teu ministério lá. Eu não tenho mais medo de nada, porque agora eu conheço Jesus. Eu conheço Jesus. Os que conhecem Jesus não têm mais medo de nada. Faltando uma semana para o querido Dr. Clayton Rossi descansar. Querido, foi muito conhecido aqui. Acho que o irmão dele está aqui. Eu fui a passar um sábado com ele, pensando que ia animá-lo, que ia dar força para ele. Um dos poucos sábados que eu passo em Brasília, disse a minha esposa: vamos à casa do Dr. Clayton para passar o sábado lá. Eu pensava que ia animá-lo, e foi ele que me animou. Ele disse: pastor, se o Evangelho não tivesse me dado a confiança necessária para crer em meu Senhor Jesus, nos momentos maus e nos momentos bons, então o Evangelho não fez nada na minha vida. Eu não tenho medo do que vem pela frente. Eu confio em meu Senhor Jesus. E 10 dias depois, ele descansou em Cristo, com uma esperança em seu coração da volta de Cristo. Eu sempre me perguntei a mim mesmo: como será se eu tivesse que enfrentar a morte? Estava voltando de Madrid para aqui,
quando o avião parecia que se vinha a pique. Eu estava dormindo, estava tão cansado, tinha pregado 5 sermões aquele sábado em Madrid, tinha batizado, cheguei às 11 da noite ao aeroporto, entrei no avião e caí completamente cansado. E quando acordei, o povo gritava. E aí eu entendi uma coisa, eu acho que já disse um dia destes, mais gente morre pelo pânico do que pelo acidente. As pessoas, aonde vão sair do avião lá em cima? Para que vão sair? Mas todo mundo quer sair. Mas vai sair aonde? Mas as pessoas querem sair. O medo é terrível. E eu abri os olhos naquela gritaria e o avião se vinha. Era um baixo, umas bolsas daquelas de ar do céu e o avião vinha. Agora, tudo foi segundos, somente segundos, até que o avião se estabilizou. Só que depois que passou o susto, eu comecei a pensar na minha atitude. Porque o lógico seria que naquele momento eu dissesse, Senhor, salva-me, Senhor, socorro, me ajuda. Isso seria natural, isso seria normal, porque eu sou um ser humano, tenho instinto de conservação. Mas quando o susto passou, eu fiquei pensando na oração que eu fiz. Eu orei na hora. Só que eu não disse salva-me. Não disse socorro. Eu simplesmente me abaixei. E disse, Senhor, muito obrigado por tudo que me deste até aqui. E quando o susto passou, eu pensei que raro. Entendi agora o que meu pai disse e o que o Dr. Clayton disse. Não tenho medo. Medo. Quem está em Cristo? Medo. De quê? Por quê? Um mês depois de voltar de meu país, chegou um envelope. Papai morreu. Perdoa que não te avisamos. Porque a última coisa que papai disse é não avisem Alejandro. Deixem ele cumprir seu ministério. Não chamem ele. Avisem depois que me enterraram. Mas aqui, esta noite, São Paulo me diz que o arcanjo tocará a trombeta e meu pai ressuscitará. E eu poderei abraçá-lo. Isso não é maravilhoso? Que ser querido te arrebatou a morte. A saudade ainda dói. Pois Cristo está voltando. E a trombeta soará. E teu ser querido ressuscitará. E você o abraçará. E isso Deus é que diz. E outra coisa mais no texto bíblico desta noite. Jesus ressuscitou um morto como uma prévia da ressurreição final dos mortos. Jesus na ressurreição de Lázaro fez um adiantamento da grande ressurreição final dos mortos por ocasião da volta de Cristo. Mas ele ressuscitou um cadáver de 4 dias, descomposto, cheirando mal, podre, carnes podres caindo aos pedaços. E sabe o que Jesus está dizendo esta noite? Filho, se você está morto na vida espiritual, ou se você está morrendo na vida espiritual, ou se você sente-se podre na vida espiritual, se você, tuas carnes espirituais estão caindo aos pedaços, se eu fui capaz de ressuscitar a Lázaro, não serei capaz de ressuscitar você. Porque ele não pode ressuscitar teu casamento, porque não pode ressuscitar teus sonhos, por que não pode ressuscitar teus ideais? Por que não pode ressuscitar teu passado? Por que não pode ressuscitar
teus valores, porque ele não pode te devolver carne limpa? Porque esta noite você não pode sair ressuscitado de aqui? Mas Jesus fez algo interessante. Ele disse aos homens: retirai a pedra. E a minha pergunta esta noite é: se Jesus tinha poder para ressuscitar um morto, não tinha poder para retirar a pedra? Claro que tinha. E então por que ele disse aos homens: retirai a pedra? Sabe por quê? Porque Jesus pode ressuscitar tua vida. Jesus pode operar milagres em tua vida. Mas há uma coisa que ele não vai fazer. Ele não vai retirar a pedra. Quem vai ter que retirar a pedra é você. A pedra do preconceito que está endurecendo seu coração. A pedra do temor, a pedra do medo, a pedra da tradição. A pedra da incredulidade. A pedra do racionalismo. É você que vai ter que arrancar a pedra. É você que vai ter que dizer: Jesus, preciso de ti. E naquele momento, não importa quanto tempo você está morto, não importa quanto tempo teus ideais morreram, teu casamento morreu, Jesus vai ressuscitar tudo. Mas é você que tem que retirar a pedra. E agora vou pedir a Sonete que venha cantar, porque ela vai cantar um hino, que é a oração de alguém que nasceu conhecendo Jesus, que cresceu conhecendo Jesus, que por essas coisas da vida foi longe, longe, e nunca foi feliz. E se enquanto ela cantar essa música, você quer dizer: Jesus, te entrego minha vida, vou fazer um convite neste momento. Este convite não é para pessoas que se levantaram as outras noites. As pessoas que já se levantaram outras noites não precisam se levantar mais. Ali onde você está, no auditório onde você está, se você já se levantou as outras noites, hoje não se levante. E querido, olha para mim. Parabéns pela decisão que você tomou. Mas você não precisa se levantar esta noite. Agora você que está aí do outro lado, que durante as outras noites não conseguiu dizer sim, é preciso que esta noite você se levante e aceite Jesus como seu Salvador e expresse seu desejo de preparar-se para a volta de Cristo. Pergunto: quem é a primeira pessoa aqui neste auditório que se levantará e virá aqui à frente? Sonete vai cantar quando as pessoas cheguem. Glória a Deus por tua decisão. Agora sim, levantem-se. Enquanto Sonete cantar, levante-se um a um e venha aqui. E vou pedir aos pastores que ficam aqui recebendo as pessoas que se levantarão e virão. As pessoas que estão no corredor, por favor, agora preciso que me ajudem para deixar o passo livre para as pessoas que vão a responder o apelo. E aí onde você estiver, também responde a Jesus enquanto Sonete canta. Que linda decisão que vocês tomaram esta noite. Mas ainda há muitas pessoas que precisam tomar sua decisão. Poderíamos esperar esta noite aqui umas 15 pessoas mais que se levantarão e virão. No mínimo umas 15 pessoas mais que estão sentindo a voz de Deus trabalhando em seu coração, que tem medo de se levantar, mas estão ouvindo a voz de Deus chamando. Glória a Deus por essas lindas decisões. E você aí, querido, no auditório onde você está, que espera para tomar sua decisão? Tem muita gente sofrendo por você. Os braços de Jesus estão esperando você. Este é teu momento. Você já correu pela vida sozinho e muitas vezes se machucou. A paz que você busca está nos braços de Jesus. Por que você não vem a Ele? Neste momento, levante-se e vai à frente. E teu pastor estará esperando por você lá na frente. Olhem essas lindas pessoas chegando aqui. Glória a Deus pela decisão. Tem aqui alguém, vejam esse amigo aproximando-se do altar. Onde estão as outras pessoas?
Vejam essas pessoas dirigindo-se aos braços de Jesus. Vejam essa senhora aí. O Espírito de Deus está se movimentando neste auditório, tocando tua vida. Você não pode negar que o Espírito está trabalhando em tua vida. Você sente a voz de Deus aí. Só que você tem que retirar a pedra. Jesus não vai retirar a pedra, é você que tem que fazer, é você que tem que tomar a decisão. Então levante-se em nome de Jesus e dirija-se aqui. Glória a Deus pela decisão dessa senhora. Vejam esse amigo trazendo sua filhinha nos braços. Vejam aquele casal dirigindo-se aos braços de Jesus. Vejam essa jovem aceitando Jesus. São os milagres que Deus opera hoje, vidas que Ele pode ressuscitar, sonhos que Ele pode ressuscitar, ideais que Ele pode ressuscitar. Por que você fica sofrendo? Vejam esse casal chegando aqui aos braços de Jesus. Que noite grandiosa. Eu vou fazer a última oração agora, mas você aí onde estiver, tome sua decisão. Não deixe para amanhã. E hoje, entregue-lhe a vida a Jesus. Querido Pai, obrigado pela esperança da ressurreição em Cristo. Obrigado pela certeza de que nossos mortos, eles não existem mais, porque o corpo voltou para a terra e o sopro voltou a Ti. E quando Cristo vier e a trombeta soar, eles ressuscitarão primeiro e poderemos abraçá-lo para nunca mais separar-nos. Obrigado por essa esperança e essa certeza em nosso coração. E agora abençoa estas pessoas que vieram à frente. Leva-as da mão pelos caminhos da vida, de vitória em vitória, até a vitória final. Em nome de Jesus Cristo. Amém.